E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS hoje com essa maquinona aqui na sua tela. F4E Phantom, F4E Phantom, dando continuidade aos nossos tutoriais, pessoal. Vamos fazer mais um tutorial do F4E Phantom. O título deve ser alguma coisa como navegação. É, vamos continuar dando sequência. Porque a ideia minha nos primeiros vídeos do Phantom é começar a mostrar aquelas coisas básicas, né? Nem entrar aqui já queria atirar, não. Então tem aqui, armamento aqui é o de menos, pessoal. A máquina aqui você tem de dominá-la primeiro. Principalmente na área de navegação. É, pessoal, essa máquina aqui é do século passado. Então ele não voa por GPS. É, não voa por GPS. A coisa aqui é meio complicada. Essa maquininha aqui é bem velha, viu? Infelizmente, o sistema de navegação dele é bem diferente. Deixa eu ver se tem alguma coisa para vocês. Isso aqui é o manual, viu, pessoal? Aquele manual interativo que eu falei que vocês podem acessar no site lá do fabricante. Vamos ter de usar o HSI. HSI, exato. Deixa eu só voltar lá. Pera aí. Vamos voltar, deixa eu sair da pausa. Ah, como é que o cara tá estiloso com o óculos dele ali, ó. É, esses caras, ó, óculos de sol. Qual que é um óculos de sol que não adianta nada aqui? Eu olho pro sol. Deixa eu ver, deixa eu desligar ele aqui. Olha lá, ó. Não é igual no F15 que tem aquela lente, não, mas tudo bem, deixa o caboclo ficar bonito. Olha lá, ó. Ixi, ficou chique, ó. Bora lá, deixa eu parar de conversa fiada aqui. Deixa eu mostrar o um negócio aqui. Beleza. Estamos no mapa de Nevada. O mapa mais lindo do DCS. A sequência é o seguinte: eu tenho Waypoint 1, 2, 3. O 4 é onde eu pouso. A ideia é anexar um novo Waypoint, como se estivesse simulando. Nossa, você está voando, recebeu um rádio. E receber umas coordenadas para um alvo. Pera aí, vamos pegar esse aqui que está mais perto aqui para facilitar a vida de vocês. Pera aí. Pera aí, tira esse aqui, tira esse aqui. Cadê? Cadê? Não é esse aqui não. Uai, cadê a lupinha? Não? Uai! Ah, esse aqui. Não, esse aqui, desculpa aí. Aqui, tá certo. É, fica 2 dias sem vir cá, já esquece tudo. Era só ajeitar aqui. Deixa eu ver que distância que tá da onde eu quero, mais ou menos. É, que aeroporto é? Ah, o McNamara. McNamara Internacional. Tem mais ou menos 15 milhas. Dava arredondar para 20. Beleza. Deixa eu só sair daqui. Deixa eu pegar as coordenadas aqui. Pera aí, deixa eu pegar as coordenadas aqui. Infelizmente, essa aeronave não tem GPS. Então ela voa por INS. Vamos pegar as coordenadas aqui. Vamos voltar aos tempos, os primórdios da aviação. É, fi, quem pilota o F-14 deve saber o que que se trata disso aqui. A ideia é o seguinte, vou pegar as coordenadas aqui para quando eu passar aqui, para vocês verem o tanto que o sistema é ou não é preciso. Com a letra Alt e com o esquerdo do mouse. Beleza? As coordenadas que eu tenho ali é Norte 36, 04 e 35. O W é de Oeste, 115. É 115, 07, 14. Só que não use todos esses números aqui não, pessoal. Pera aí. Vou voltar pra lá. Eu vou inserir esses números durante o voo, para ficar mais realista, né? Que a ideia é a seguinte: anexar ou criar um waypoint para você navegar até ele. Eu já mostrei no vídeo anterior como é que a gente usa esse aqui, o HSI. Mas não custa nada falar, né?
Essa é a setinha do rumo do waypoint. Aqui vai ter a distância e aqui o rumo. Copiou? Basicamente é isso. Isso aqui não é rude não, pessoal. Aqui é um sensor de miras. Quer ver? Aqui, ó. Só serve para isso. Então esquece. Aqui é tudo na mão. Aqui é a velocidade. E aqui tem outro sensor de velocidade. Altímetro tá aqui, tá tudo aqui, pessoal. Mais fácil que isso aqui. Mais fácil, né? Ai, ai, ai. Deixa eu sair aqui, pessoal. Vai sumir. Beleza. Bora lá, bora lá. Here we go, all right. É, mala. Esse é o chefe. E meu oficial de armas. É. Aqui nós estamos na configuração limpa, viu? Para facilitar nossa vida. A ideia aqui é só mostrar para vocês anexando. Nossa senhora, isso aqui é um dinossauro mesmo. Deixa eu voltar lá. Pera aí. Deixa eu sair isso aqui. Opa, você não. Aqui, ó. Waypoint 1, 2, 3, 4. Eu vou criar um outro waypoint bem em cima no mapa aqui, ó. Desse aeroporto McNamara Internacional. Só que ele não vai ficar. Ele não é mostrado aqui no mapa F10, não. Tanto é que ele é um plano. Como é que é o nome que eles falam? É que é o nome? É um. Não, não é o C, não. Pera aí, pessoal. Só pegar uma colinha aqui. Pera aí. Esse polonês aqui tá me dando a maior força. Ele posta os vídeos, eu vim cá pegar as dicas dele. Pera aí. Ah, tá aqui, navegação. Cadê? Traduz aí, Google. Beleza, obrigado. HSI, beleza, já falei. É, o sistema de navegação vai ser Navy Copy, já mostrei, se não me engano, mostrei no vídeo anterior. E o que eu quero tá lá embaixo, onde tá você? Aqui, a navegação para waypoint no modo Navy Copy. Então eu criei isso aqui. Só que eu vou criar outro waypoint, como se fosse um waypoint de alvo, né? Não é nenhum F15 não, mas é possível. Esse aqui eu ainda vou fazer um vídeo, alterar waypoint. Babá, babá. E aqui é adicionar o waypoint. Beleza. Dá uma olhadinha aqui, qualquer coisa vocês acessam o site aí. Ele dá uma dica facinha aqui, eu vou mostrar para vocês lá, coisa simples. Se eu não me engano, o pessoal que tem um F14. O pessoal que tem um F14 é mais ou menos isso aí. Mas é, nós vamos fazer o nosso vídeo aqui, vamos criar um waypoint. Beleza, tudo ok. Quanto que eu tenho de combustível? E esse caboclinho bebe um combustível que dó, filho. Deus me livre, filho. Eu fiz um pré-teste aqui. É, tá bonito. Mapa de Nevada, o mapa mais lindo do DCS. Vamos voar, pessoal. Vamos anexar um waypoint aqui no nosso plano de voo. Só que quem faz o sistema de navegação é o caboclinho ali atrás, viu? Eu já mostrei no vídeo anterior como é que ele faz a navegação. Agora aqui eu vou criar um waypoint. Bora lá. Let's fly! Vamos voar! É, amigão, bora lá. Sobe, barata! Beleza, vamos para a nossa direita. Vamos tirar esse pós-combustor, que não precisa disso tudo. Direita, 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 beleza, apruma. Vamos continuar subindo. Vamos reduzir a potência aqui, que eu não precisei disso tudo. Só pegar a altitude ali e colocar a aeronave no prumo, pessoal. Pera aí, só subir um pouquinho aqui. Pera aí, pessoal. Tudo ao seu tempo. Isso aqui é tutorial, nem vídeo de TikTok não, de 2 segundos. Mas tá estiloso com esse óculos, hein? É uma pena que não é óculos de sol, né?
sol só pra ele, pra mim não. Ó, o sol tá batendo na minha cara aqui. Eu acho que aqui vai dar. Beleza, é só estabilizar aqui. Pra quem não sabe, piloto automático tá aqui, ó. Eu já mostrei no vídeo anterior. Vocês têm de ver os tutorial anterior aí, pessoal. Só alinhar aqui e colocar um piloto automático aqui, pessoal. Pra trabalhar de boa ali. Ligando. Beleza, só deixar ele estável aqui. Tá estável, beleza. Velocidade, vou aumentar um pouquinho. Aqui também lê, viu? Vamos deixar mais ou menos 300 e pouco. Vamos gastar dinheiro do contribuinte. Calma aí, pessoal. Vou eu sei, amiga. Eu sei. Vou criar um waypoint aqui. Pera aí. Tô esperando ele ficar estável ali. É, isso aqui não é nenhum F-14 não, né, pessoal? Muito F-16. Sabe como é que é? Nesses aviões antigos. Acabou que tinha que ficar aqui, ó. Feito doido olhando esse monte de coisa aqui. Por isso que a carga de trabalho. É por isso que os caras envelheciam rápido. Beleza, beleza. Bora lá, bora lá. Pera aí, pera aí, pera aí. Só mostrar alguns controles que vocês precisam aqui. É, esse aqui acessa o Shaper, o Jester, né? Esse aqui vai para frente. Esse aqui vai para frente, vai para trás, que é a mesma coisa, e esse aqui confirma, mas geralmente eu uso o mouse. Aqui, ó. Para lá. Eu já peguei as coordenadas lá com vocês. Agora eu vou introduzir ela aqui. Acessei o painel aqui. Opa, o que que foi? O que que foi? Tá balangando demais. Você vem aqui em navegação. Vem aqui editar fly plano. Plano de voo. Esse aqui é o primário e esse aqui é o secundário. Esse aqui é seu plano de voo, só que eu não quero mexer nele, eu quero anexar outro waypoint. Então você vai no secundário. Vem aqui em ADD point, latitude, longitude. Beleza. Ó, sai uma dica, o pessoal lá do fora tava falando que esse painel aqui não tá funcionando. É, pelo que eu notei aqui, o teclado numérico não funciona mesmo, não. Você tem que usar o outro. Ali já está selecionado. No meu caso é Norte. Vou colocar a letra N. O mouse está lá, estou colocando a letra N. Olha lá, beleza. E vou usar o outro teclado, não é o teclado numérico, não. No caso aqui, daquelas coordenadas, eu vou colocar os quatro primeiros dígitos. No meu caso é 3604. Trinta e seis zero quatro, beleza. Agora eu vou colocar o W de oeste. Agora eu vou digitar os cinco os primeiros dígitos. No meu caso é 11507. 11. Tô girando a cabeça que eu tô olhando pro teclado, pessoal. 507. Vou dar um zoom para vocês aqui. Aí, ó. Ih, não adiantou nada, né? 3604-11507. Aqui em cima, na latitude e longitude, você confirma. Beleza. Vamos sair aqui com Blake, Blake e Blake. E sai de novo. Sai, sai. Se não me engano, para sair você tem de dar dois cliques. E por que que você está nessa velocidade toda, cara? Que é isso? Estou falando que pode confiar nesse cara, filho. Beleza. Agora eu vou mandar o piloto, vou solicitar ele para ele trocar o plano de voo. A plano de voo é, se não me engano, é diverso. Eu acho que é esse aqui. Não, não, é esse aqui não, é esse aqui não. Ah, beleza. Então vamos voltar aqui, fazendo cagada, né, mané? Beleza. Acessa ele. Fly plano. Go. Nossa senhora! Passa vergonha não, filho. Beleza. Aqui, ó. Waypoint 1, 2,
3. Ai, ai, ai. Secundário. Aqui as coordenadas, ó. Vamos voltar. Vamos voltar. Vai, sai. Vai, beleza. Navigation. Go to resume. Aí ele aqui, ó. Esse aqui é meu plano de voo. E esse aqui é para onde eu quero ir. Plano secundário. Essa aqui é as coordenadas que eu editei. Aí ele vai dar o quê? Você quer ver? Copy that. Olha lá. Request turn back to secondary flight plan. Aqui ele mudando. Copiou? Aqui é onde ele muda. Aponta para lá agora. Desliga aí e aponta para lá. Que por sinal está a 10 mil. Ixi, vai ficar curtinho esse vídeo. Ai, ai, ai. Coisa fácil. Por que que você tá no vermelho, filho? Pera isso aí. Passa vergonha, não. É, filho. F4E Phantom, adicionando waypoint para navegação ou armamento, o que você queira, né? Lógico que, como eu falei, pessoal, isso aqui é pro GPS, não é preciso não, viu? Piloto automático. Beleza. Rumo, proa e distância. Vamos ver se ele chega lá em cima. Eu peguei as coordenadas bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Vou dar uma pausa lá quando ele tiver zerado. Quando ele tiver zerado a distância. Observe que já está girando um pouquinho para a esquerda, né? Vamos corrigir isso aqui. Desliga o piloto automático. Preciso menor, viu? É, eu estou pensando aqui como é que eu vou fazer para jogar um armamento com essa imprecisão. Olha lá, no vídeo que eu mostrei anteriormente, quando você está no plano de voo, quando ele chega no a 2 milhas mais ou menos, ele troca automaticamente para você. Aqui ele não troca não, viu? Porque isso aqui não faz parte do plano de voo. Olha lá. Olha lá, zerou, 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 zerou. Beleza, beleza. Vamos ver, vamos ver, vamos ver como é que ficou. Cadê a aeronave? Aí, o que que eu falei? Porque não é preciso, ó. As coordenadas tá aqui, eu tô aqui. Agora imagina quando a gente for usar armamento. É, não vai ser fácil não, filho. Não vai ser fácil não. Olha lá, zerou. Era para estar em cima das coordenadas. Como isso aqui, né? GPS? Olha lá onde eu tô. Nossa, imagina eu descendo aqui para jogar uma bomba. Rapaz, vou ter de ver muito tutorial para saber como é que resolve isso. Se não me engano, o Jeff ali atrás, ele pode fazer isso para você. Mas ainda é outro título, pessoal. Ainda estamos na parte de navegação. Copiou aí, pessoal. Agora, se você quiser voltar para o seu plano de voo normal, pera aí. Vou fazer ele voltar pro 3, que é onde eu viro para voltar para a aproximação da pista. Como se eu fosse pousar. Primário. 1, 2, 3, o 4. Ok. Olha lá. GPS steering back to primary flight plan. Copiou? Já tá desligado. Agora eu voltei pro meu plano de voo normal. Copiou, pessoal? Coisinha simples, né? Naquele esquema, gostou do tutorial? Pode dar um joinha aí, pessoal. Não acho ruim, não. Não gostou? Pode dar o um dislike. Não tem problema não. Mas o principal, compartilha o vídeo. DCS World F4E Phantom fazendo vídeo de navegação. Ainda vai ter mais vídeo de navegação, pessoal. Isso aqui é um dinossauro. Até eu tô aprendendo isso aqui, velho. Deus me livre.
acostumado com A10, F16, F18, aí pega um negócio desse aqui e a história é outra. Agora imagina fazer isso aqui à noite, você tem que confiar muito no caboclinho ali atrás, viu? Que é ele que faz isso tudo. Valeu, pessoal, obrigado, não esquece de dar o joinha aí e compartilhar o vídeo não, pessoal. Valeu, fui!